pedir e agradecer também, né? Viva Nossa Senhora! Viva! Quem tá fazendo a quaresma de São Miguel? Quase todo mundo, mas todo mundo deve fazer. Todo cristão deve aproveitar essa data. Paróquia de Nossa Senhora da Assunção, Padre Marcos, muito querido. Vamos. Eu quero dizer que é uma alegria voltar. É gostoso demais estar com vocês. Perguntei pro padre se eu posso cantar minhas canções nordestinas. E ele falou que sim. Tudo bem, né? Segundo Santo Agostinho, a alegria é o princípio da vida. Então eu procuro trazer para o meu show, para o meu palco, a brincadeira, a festa de rua. Eu comecei a cantar no patamar da igreja da minha cidade. Nossa Senhora da Conceição era minha padroeira. A minha cidade onde eu nasci se chama Conceição, do Piancó. E eu comecei fazendo pastoril aos 14 anos. Tem uns degraus que sobe até chegar na igreja, uma parte lisa assim, depois segue os degraus. Ali a gente fazia o pastoril. Então, eu, na verdade, toda a minha arte começou dentro da igreja Nossa Senhora da Conceição. Por isso que eu sou tão apaixonada por Nossa Senhora e vivo tantas coisas bonitas com ela. Obrigada. Tô com saudade de tu, meu desejo. Tô com saudade do beijo e do mel. Do teu carinhoso, do teu abraço gostoso, de passear no teu céu. Estou com vocês, estou nos braços da paz. Pensamento viaja e vai buscar meu bem querer. Não posso ser feliz assim, tendo de mim, tendo de mim. O que é que eu posso fazer? Cheio de dar prazer.
Carol, só um minutinho que eu vou pedir uma coisa aqui para a produtora. Eu quero cantar um shotzinho. Shot é um ritmo nordestino que você pode fazer dois para um lado e dois para o outro. É uma música do Vander Lee, um compositor de Minas Gerais que já se foi. E é uma música que eu gosto, gravei, se chama Onde Deus Possa Me Ouvir. Eu também canto com o Padre Fábio. Bora! Do Renato Teixeira, cante comigo. Depois eu vou dar uma esquentada, vá.
Mas é porque é dia de Nossa Senhora também. Senhora, passe à frente, passe na frente, venha ao nosso lado. Nossa Senhora é o poder do céu, é a flor mais perfeita do jardim de Deus, é a eleita, ela tem o perfume dos eleitos. Para mim, no meu entender, como uma pessoa que ousa dizer que estuda as aparições e estuda Nossa Senhora, nela se encerra o mistério da Trindade Santa. E se alguém questionar com você, eu sempre, quando questiono comigo, eu digo, ela é filha de Deus, ela é mãe de Deus e ela é esposa de Deus. Então, ela tem Deus, Deus e Deus em si. Viva Nossa Senhora! Viva! Bora dançar? Quando eu te vejo, paro logo meu olhar. O meu desejo é que eu possa te beijar.
Ah, Nossa Senhora. Eu acho que comigo aconteceu de uma forma tão maravilhosa, porque eu não tinha nenhuma intimidade com Jesus pelo meu passado. Então, não me sentia... Sabe quando você quer esconder o rosto, você não quer dialogar, você não quer chegar perto, porque você se acha impura, você se acha incapaz de merecer a misericórdia de Jesus, a misericórdia de Deus. E a minha vida foi mudada totalmente. Outro dia um bispo me perguntou assim, como é que é essa história sua com Nossa Senhora? É uma coisa de agora? Eu falei, não, olha, eu nasci numa cidade chamada Conceição. A padroeira era Nossa Senhora da Conceição. Eu fui criada, quando eu tinha mais ou menos uns 6 anos, eu coroei Nossa Senhora da Conceição naquela festa de 8 de dezembro. Então, tem uma história de infância, né? De a primeira devoção, o banco da igreja dos meus pais. E muitas coisas, vocês já viram em algum lugar meus testemunhos, que não vou aprofundar aqui. Mas eu vi coisas assim inusitadas. Para quê? Para que eu pudesse erguer minha cabeça e compreender que o passado fica no passado. E que você reparando e buscando o amor e a misericórdia de Jesus, a misericórdia de Deus, ela chega para você. Então, alguém falou aí? Quem está falando? Oi, tem uma voz. Vocês ouviram aí? O comunicador está falando aí. Pede para ele sair do microfone, está vazando tudo aqui. Tá bom. Então é isso, eu queria cantar mais uma canção para Nossa Senhora, eu vou ficar intercalando. Padre, quer cantar comigo? Eu sei que você canta. Ele canta maravilhosamente, já vim na igreja. O que, que vamos cantar, criatura santa? Meu Deus do céu, né? O que é que nós vamos cantar? Quer fazer a do Roberto Carlos? Eu sei que a do Roberto o senhor sabe. Pode ser? Vamos ver um tom bom pra ele. Cubra-me com seu manto de amor. Veja se o tom. Guarda-me na paz desse olhar. Tá em ré, mas pode ser em dó, pode ser no seu. Qual seria o seu? Cubra-me com teu manto de amor. Guarda-me na paz desse olhar. As feridas e a dor vai suportar. As pedras do meu caminho meus pés suportem pisar. Mesmo ferido de espinhos me ajude a passar. Tira do meu coração e aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curvar meu corpo na dor, me alivia o peso da cruz e desceda por mim minha mão junto a Jesus. Coração.
alivia o peso da cruz. Interceda por nós, nossa mãe, junto a Jesus. E essas mãos lá no alto, se declare hoje pra ela. Parte que deu um branco aqui. Eu também. Emoção. Eu catei o papel. Emoção de estar aqui perto de você. Gente. Eu quase nunca canto essa música. Essa criatura santa aqui, não sei se você lembra disso, Medjugorje. Na experiência linda de Medjugorje, ela esteve aqui comigo num congresso das mulheres. E ela falava desse amor. Foi? E ela falava desse amor profundo de Nossa Senhora. Sim. Minha mãe é paraibana. É, também. Ali, aquela criaturinha ali, a Tia. Oi, meu amor. Gosta de falar. É minha conterrânea. E aí, o povo do Nordeste tem uma fé natural. Eu acho que o sertanejo nasce. E a gente passa por tanta dificuldade, que é tão difícil. Eu nasci no sertão, bravo, seco. Aquele sol calcinante, uma coisa que castigava, que doía, que machucava. Mas antes de entender o dogma em uma religião, antes de entender a igreja e tudo mais, a gente entendia Deus. A gente já nascia pedindo a Deus e agradecendo a Deus por a gente ter a oportunidade de estar vivo a cada dia. Eu acho que essa é a fé genuína, né, de todos nós. Obrigado, Elba, por estar aqui com a gente. Padre, é um presente para nós. Deus te abençoe, proteja sempre, viu? Obrigada. Nossa Senhora te cubra com o seu manto de amor, te proteja todos os dias. Hein? Amém. Deus te abençoe. Amém. Elba Mário! Agora um pouquinho de forró. Chora, vai. Que falta sinto de bem.
Ai, que saudade de ser. Não se admire se um dia veja a flor invadir a porta da sua casa, te der um beijo e partir. Fui eu que mandei o beijo pra matar meu desejo. Faz tempo que eu não te vejo. Ai, que saudade do ser. Escreva uma carta pra mim, onde logo no correio, com frases dizendo assim: faz tempo que eu não te vejo, quero matar meu desejo. Te mando um monte de beijos, que saudade sem fim. Aquele nosso namoro, quando eu ia viajar, você caía no choro, eu chorando pela estrada. O que é que eu posso fazer? Trabalhar é minha sina, eu gosto mesmo é doce. Eu vou voltar.
Já tá na hora, Carol. Hã? Hã? Vou botar mais, só mais uma de Nossa Senhora. Mais duas, vamos. Então, lá maior pra mim. Ó Virgem Santa, rogai por nós pecadores, junto a Deus Pai, e livrai-nos do mal e das dores. Que todo homem caminhe tocado pela fé, crendo na graça divina, esteja como estiver. Abençoai nossas casas, as matas, as águas e o pão nosso, a luz de toda manhã, o amor sobre o ódio. Iluminai a cabeça dos homens, te pedimos agora, e que o bem aconteça, Nossa Senhora. Ó Virgem Santa, rogai por nós pecadores, junto a Deus Pai, e livrai-nos do mal e das dores. Que todo homem caminhe tocado pela fé, crendo na graça divina, esteja como estiver. Abençoa nossas casas, as matas, as águas e o pão nosso, a luz de toda manhã, o amor sobre o ódio. Cabeça dos homens, te pedimos agora, e que o bem aconteça, Nossa Senhora. Que assim seja. Que assim seja. Vamos fazer o aconchego aí, depois eu vou terminar já, porque já tem uma hora e tanto. Thank you.
Chão de giz, então pediram. Não, pode botar. É um show religioso, mais ou menos, mas eu faço. Então. Vocês sabem que eu sou do Movimento Provida, o padre falou um pouco aqui. E eu entrei no Movimento Provida por uma coisa que aconteceu comigo em Medjugorje, a primeira vez que eu fui, né? Medjugorje eu já fui 8 vezes, agora em outubro eu vou minha 9ª vez e irei muitas vezes que eu puder. Algo acontece, eu não sei explicar muito, mas é como se você estivesse no Jardim de Deus. Sempre que eu saio de Medjugorje, eu não quero voltar. É tanto que dessa vez eu vou primeiro a Roma. Se Deus quiser, estarei com o Santo Padre no dia 16, rezem. E eu fiz o contrário, eu vou para Roma, eu vou para o mundo e depois eu vou para lá. E de lá eu volto para casa, porque normalmente eu saio de lá e chego num outro lugar, eu não me sinto confortável. Aquilo tudo já perdeu a graça, as coisas perderam a graça. É muita santidade e uma espiritualidade muito alta. Você é elevado e você fica muito no silêncio também, muito em oração, em jejum, porque Nossa Senhora pede, as pessoas fazem. E a primeira vez que eu fui, eu queria fazer uma confissão. E eu olhava aquelas plaquinhas, tem dezenas de padres confessando. Eu não via nenhuma placa portuguesa. Eu digo, eu tenho que me confessar. E aconteceu de tudo. A viagem foi difícil, eu quase perdi o avião. Quando eu cheguei em Medjugorje, a pensão que eu tinha reservado, era uma pensão, não era hotel. Agora tem hotel, antigamente era só pensão. Tinha caído. Eu cheguei lá com a minha mala, sem a mala. Sim, a minha mala não chegou em Split, eu fiquei sem mala. Fui só com a bolsa de mão, cheguei na pensão que tinha reservado, a mulher não falava nada, falava croata, não tinha mais quarto para mim. Era a Semana da Juventude, tinha 60 mil pessoas no vilarejo lá. E eu falei, sabe de uma coisa, guarde essa maleta aqui, era a mala de mão, eu vou para a igreja. Aí fui, caminhei, vi o primeiro dia que eu fui, o sol pulsando, alguém me filmou e o sol estava pulsando, eu estava na frente vendo. E aí... Foi muita coisa acontecendo, muita coisa acontecendo. Eu fiquei 4 dias sem mala. Por quê? Eu tinha feito uma mala como se eu fosse para Paris, para Nova York, cheia de coisas, não sei o quê. Primeira coisa que saiu foi a mala. E eu percebi, quando eu cheguei em Split, um amigo meu chegou e disse, você consegue uma pensão para mim, médico? Agora eu disse, vou tentar conseguir, agora a minha mala não vai vir. Ele falou, como é que você sabe? As malas não saíram. Eu falei, eu sei que minha mala não vai vir. E realmente foi importante. Fiz a confissão. Só para terminar a história do Provida. E aí, um padre espanhol, eu falei, eu vou arriscar meu espanhol. Às vezes, confessar algumas coisas numa língua que não é a tua, fica muito delicado, né? 2 horas de confissão, chorei que me acabei. E aí, quando ele falou para mim, olha, Elba, as nuvens negras estão passando. E aqui em Medjugorje ainda, Nossa Senhora vai te dizer o que é que você tem que fazer para reparar tantas coisas. Saí de lá... meio assim, porque tinha chorado muito, de repente eu cruzo com o padre. O padre olha para mim e fala assim, você parece a maior cantora de Brasília, moça toda arrumada de Brasília. Você parece Elba Ramalho. O padre era polonês, eu falei, eu sou Elba Ramalho. Ele, oi, tum, tum, bate coração. Oi, tum, coração, pode bater. Oi, tum, tum, tum. Eu tenho missão para você. Eu disse, rapaz, não é possível, que já a minha missão já chegou. E aí ele estava com o texto dos bebês que eu tenho, né? Tá na minha bolsa. É muito delicado, eu não uso aqui. E aí ele disse, você vai salvar vidas. Sente aqui. Aí eu já tomei o texto dele. Ele falou, não, esse texto eu não posso lhe dar porque ele é um texto especial. É um texto que tem uma gota, como se fosse uma lágrima, e dentro tem um feto. E a cruz é vermelhinha que simboliza o sangue de Cristo. É uma mensagem. Nossa Senhora passou através de um santuário em Cleveland, nos Estados Unidos, em Ohio, e mandou cunhar aquele texto, cada Ave Maria é um bebê salvo do aborto. E aí, quando ele me disse, eu disse, rapaz, como é que eu vou fazer isso, entrar no Provida? Saí de lá, outras coisas maravilhosas aconteceram com Nossa Senhora, muito particulares, fui a Roma. E aí, uma noite, eu falei, vou ficar na rua pensando, eu fiquei andando, caminhando, era meia-noite e tanto, eu estou na Fontana de Trevi,
chega um grupo de brasileiros jovens e fala assim: ei, Elba, com a câmera, né? Você podia dar um testemunho aqui para a gente? Eu falei: sobre o quê? Você tem um posicionamento? Você defende a vida? Eu olhei assim e falei: defendo. Não, porque nós somos de um grupo pró-vida de Brasília. Acredita? Eu estava procurando a confirmação. E a partir daí, eu entrei no Provida, já são 14 anos, e digo a vocês, com muita humildade, pelo menos com minhas parceiras, pelo menos uns 2.000 bebês a gente já salvou do aborto. Glória a Deus! Temos uma obra linda em Anápolis, já fiz aconselhamento com o Padre Lodge, já ouviram falar do Padre Lodge, né? Ele do meu lado, eu aconselhando uma menina a desistir do aborto, dificílimo o aconselhamento. A menina irredutível, a menina fria, ele sentado. Eu olhava para ele para ver se ele me ajudava. Ele só fazia interceder. E eu consegui salvar esse bebê, graças a Deus. Bora lá. Um, dois, três. Um, dois, três.
Ela é um pouco profana, porque eu não queria cantar. Obrigada, paz e bem. Marcos Arcanjo na guitarra. Do Rio de Janeiro, Anjo Caldas na percussão. Nazabumba, paraibano hoje, conterrâneo da gente. Pena que ficou muito longo o show, não dá pra fazer a zabumbada. Duval Pereira. Carioquíssima, do Rio de Janeiro. Meninão na sanfona. Também carioquíssimo. Fofão no baixo. A hierarquia musical de Pernambuco. Tostão Queiroga. De Recife. Do Rio de Janeiro, Alessandro. Eu vou cantar, fechando, antes de passar por um pouquinho de frevo, eu vou fazer um clássico nordestino, que eu passei minha infância ouvindo, é uma música de Luiz Gonzaga. Tá certo? Pra Virgem Imaculada, os enfermos vi curar. Ave Maria, Mãe de Deus, Jesus, nos dê força e coragem pra carregar a nossa cruz, pra carregar a nossa cruz. Amém. Vai, dó. Eu quero banho. Passando pelo meu.
gente, valeu. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erros, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Oh, Mestre, fazer que eu procure mais consolar, compreender. Passar um aniversário, uma noite melhor do que essa. Muito obrigada, Padre. Eita! Deus abençoe vocês, banda. Valeu, valeu. Na verdade, é agora, meia-noite, né? Ainda não chegou, mas já estão comemorando. Obrigada, gente. Tá bom? Vocês estão felizes? É porque eu não quero cantar essas coisas muito de carnaval, porque o carnaval já me traz tanto problema de estar nele. Ah. Pode cantar? Já cantamos a oração de São Francisco, foi lindo, né? Vai, vai, tu está para você com esse arranjo então. Palma da mão assim, ó. Tchau, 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 tchau. Oh,
alma engrandece o Senhor e o meu espírito exulta em Deus, meu Salvador, pois ele viu a pequenez de sua serva. Doravante as gerações me chamarão de bem-aventurada Maria. Valeu, galera! Obrigada.